Muitas pessoas, muitos jovens, quando entram dentro do serviço militar, são virgens. Dá um joinha, dá um beijinho, dá um bundinha, ai, dá tudo pro meu canal. A cirurgia foi um sucesso. Muitos perdem a virgindade no exército. Por quê? Imagina um jovem com 18 anos que nunca viu uma menina pelada. E aí o coração palpita. E naquele momento, tu olha pra guri e diz: esse é o amor da minha vida. E aí, gostosão? Tu nunca viu uma mulher mijando? Sabe? Eu não gosto de azeitona. Mas tu... ah, eu como até o caroço. Sabe quanto custa o meu programa? R$50. Eu vou juntar dinheiro e vou voltar aqui. Anota no calendário aí. Daqui a dois meses eu vou vir aqui, ó. Tudo bem, minha azeitona. Meu abacate do governo. Eu vou te esperar. 2 meses. 2 meses. Ah! Isso aí. Passa 30 dias. Passa 60 dias e chega aquele dia. Tu vai andando com as pernas já abertas. Chega a tá pesado. Mas aquele momento em que tu entra lá e aquelas meninas dançando, aquelas gurias rebolando, e aí tu fica lá mirando, e ela está lá, ela tá descendo a escada e diz assim, ela tá me esperando. Maravilha. Aí tá preparadinho ali, já se preparadinho, ela desce, vai até lá, pega uma toalha e diz: eu já volto, meu amor, eu vou atender aquele senhor ali. Aquele senhor ali, aquele vozinho ali, fazendo uma caridade. Isso acaba com o coração. Acaba com o coração. Acaba, a gente está esperando um momento de glória, um momento feliz, um conto de fadas de beleza. Por que os meninos não têm direito a um conto de fadas? Por quê? Isso é traumatizante.